na noite de domingo no arraiar da terra da Bacaba. Foi uma noite repleta de animação e muita alegria e diversão. No palco central, o cantor e compositor Emanuel de Jesus cantou e encantou os bacabalenses. E a beleza e a voz maravilhosa de Milena Diniz, que não fez diferente, cantou e encantou o público. Forró, muita animação e muito talento dos artistas bacabalenses. Boi de Morros também fez uma apresentação maravilhosa, que agradou a todos. Acompanhe agora essa apresentação. Olha, na realidade é um prazer imenso vir no São João, das terras da Bacaba, né? Como é o slogan daqui. Calor! O pessoal que aqui faz o São João é igualzinho ao calor da minha terra, ao calor do Maranhão, onde se ama a cultura de um jeito que está acontecendo o maior São João do mundo. Então, o Boi de Morro com esse super espetáculo do Socorro que vem do alto,
e tem essa acomodação, esse calor, onde agora a gente termina um show com o calor da turma, abraçando, fazendo fotos. Então é maravilhoso fazer com que a alegria dentro do nosso coração também transcenda aos corações do bacabalense. Como é que você vê a atitude do prefeito Edvan Brandão em contratar bois daqui da região, dessa região do Maranhão, e também os artistas da terra de Bacabal fazendo um show e trazendo uma multidão para a cidade de Bacabal? Como vê essa atitude dele em acreditar na cultura do nosso estado, do nosso município? Olha, eu consigo medir um político pela sensibilidade que ele tem à cultura. E o prefeito aqui está demonstrando que realmente ele é um grande homem, é um grande administrador, por conta dessa alegria que ele consegue contagiar a sua cidade através do São João. E logicamente com esses artistas locais, valorizando a cultura nossa do nosso querido estado. Então, demonstrou que é sensível, consequentemente para mim é de grande competência. Parabéns pela festeza, pela festança, parabéns pelo São João nas terras da Bacaba. Os artistas bacabalenses aproveitaram para agradecer a atitude e o incentivo da Prefeitura de Bacabal através da Secretaria de Cultura. Para mim é maravilhoso, é gratificante. Agradecer ao meu prefeito, Edvan Brandão, obrigada por tudo, pelo espaço, pelo carinho. Gente, eu sou filha da terra, sou cantora da terra. Obrigada, prefeito, pelo espaço de todos os artistas que você deu pra gente. Deus abençoe você, está linda a festa. Feliz São João para todos nós. É uma festa, a maioria das atrações é um exemplo para o Maranhão, prefeito Edvan Brandão. A maioria das atrações do São João de Bacabal, que são sucesso total, é o artista da terra. Sim, o único prefeito que deu a oportunidade para todos os artistas dessa terra aqui de Bacabal para cantar. Prefeito, você está de parabéns. Muito obrigada pelo espaço mais uma vez. Deus abençoe a todos nós, a nossa cidade de Bacabal. E para mim está sendo uma honra. Muito obrigado a todo o carinho, prefeito. Tamo junto. Helena, e já sobe no palco com aquela alegria e já com o cachê no bolso, né? Eita, com certeza, meu amor. Com toda alegria, com toda felicidade. Que Deus nos abençoe e a gente vai fazer um belíssimo show hoje. Se prepara que vai ser incrível. Menina, como é que vai ser? Só um... Como vai ser? Tati me deixou achando que eu ia sofrer, mas se enganou aqui pra você. Agora tô em toda baladinha, tomando escopites com as amigas, nesse estilo MD. É uma alegria, gente, retornar à nossa terra. Eu sempre digo que quando eu recebo um convite do prefeito, né, do secretário, de toda a equipe aqui da Prefeitura de Bacabal, fico muito feliz de estar com a nossa gente, né? Esse é um momento que a gente traz assim, muita memória afetiva, né? Porque o São João tem essa força, né? Então, para mim, enquanto bacabalense, eu me sinto muito feliz de poder sempre estar aqui com todo mundo. É uma festa, gente. A gente se encontra, a gente canta junto, a gente dança junto, né? É uma forma da gente interagir. E eu só tenho a agradecer por esse convite, a nossa vice-prefeita também aqui, toda a equipe da Prefeitura de Bacabal, que realiza essa grande festa, que é uma referência, né, para a região aqui do Médio Mearim e do Maranhão também, né? Professor Jerry, recebeu hoje um show dessa figura de bacabalense que tanto fez pela cultura de Bacabal também, que hoje tem uma escola de música, também teve a participação também espetacular para a escola de música da cidade de Bacabal, Emanuel Jesus, e o senhor hoje trazendo ele cantando aqui na cidade de Bacabal, cantando e encantando. Exatamente, Jair Lima. Está à frente desse trabalho, o qual Emanuel de Jesus passou por ali, deixou boas lembranças. Deixou uma equipe bem capacitada, bem preparada. Por inúmeras vezes a gente toca no nome de Emanuel e sempre falando na nostalgia daqueles momentos áureos em que a cultura de Bacabal foi bastante apreciada nos tempos da Sexta Cultural. Né? Ele falou agora há pouco, nós temos um projeto já encaminhado chamado Sexta Básica Cultural, que é de quando eu entrei, mas só que devido à pandemia ele não foi colocado em execução. Mas para nós, em especial hoje, no São João na Terra da Bacaba 2023, receber Emanuel de Jesus, dentre outros artistas, nos emociona, nos traz uma honra que realmente nos emociona, podemos assim dizer, porque nos retoma tempos áureos da nossa cultura. E é isso que nós queremos a cada dia, desenvolver, fazermos a nossa população se sentir cada vez mais prestigiada. A maior prova disso, a maior prova dessa credibilidade com a presença de Emanuel de Jesus é a presença do nosso público.
Hoje nós temos boi de morros, temos atrações realmente de cunho maranhense e que realmente a nossa população merece. Então, muito obrigado pela presença de todos, a presença da imprensa. Nossa vice-prefeita está nos acompanhando, representando o nosso prefeito, Dr. Júnior do Sai, e toda a equipe da cultura está de parabéns. Dona Gracete, a senhora também hoje participando aqui desse São João, desde a abertura, a senhora aqui, todo mundo pode dizer, uma pessoa que ama a cultura bacabalense e que conhece a história do nosso cantor Emanuel de Jesus todinha. A senhora que na época deputada, cesta cultural, sempre dando um apoio, e hoje ela volta. Podemos dizer, o novo embaixador da música bacabalense está de volta. Olha, é uma emoção muito grande estar ao lado aqui do Emanuel de Jesus. Não quero falar do Emanuel como cantor, mas quero falar do Emanuel de Jesus como amigo. Que a gente também teve uma história muito grande aqui na cidade de Bacabá. Caminhamos várias e várias vezes juntos, né? O Manuel de Jesus esteve na cidade de Bacabá como secretário adjunto da cultura. E como secretário adjunto fez um grande trabalho, um trabalho bonito, que já foi falado aqui. Quem não tem saudade da cesta cultural? Eu não perdia uma. Na época, né, vinha de São Luís direto para Bacabá, para prestigiar, né, a cultura de Bacabal, onde ele era o nosso secretário adjunto. Mas nós temos mais histórias e mais histórias que o Emanuel de Jesus fez em Bacabal. Esse grande trabalho ele deixou aqui, a gente não pode esquecer o que o Emanuel de Jesus fez por Bacabal. E hoje está aqui na nossa cidade, ele me mandou um videozinho. Aí, amigo, eu cheguei em Bacabal, eu disse, vou estar lá para lhe receber, para lhe dar um abraço, porque ele sabe do carinho que eu tenho por ele e a mesma coisa ele tem por mim. Nós trabalhamos juntos na Assembleia Legislativa do Estado do Maranhão, eu como deputada estadual, ele no meu gabinete. Então, assim, é uma amizade diferente, uma amizade só pensando em Bacabal, só para construir Bacabal. Manuel também na cultura em São Luís, ali junto com o Joãozinho, na época, o secretário, também teve essa participação muito importante. Hoje, quando tem esse Natal de Luz em São Luís, eu fico apaixonada. Assisti um, mas outros, às vezes, os horários não combinam. Mas tudo que o Manuel Jesus faz é com perfeição, é com dedicação. Por isso, ele está de parabéns. Eu estou aqui, nesse momento, subi aqui, vou subir no palco, aqui ao lado do nosso amigo, Dr. Júnior, que também já foi vice-prefeito dessa cidade, para prestigiar esse amigo. Um bacabalense, está bem em São Luís, mas não cansa de dizer que ama Bacabal. E para nós isso é muito importante saber que o Manuel de Jesus tem esse carinho por nós e por todos os bacabalenses. Dr. Júnior, agora é só esperar a emoção tomar conta que é o Manuel Jesus no palco. Verdade, o Manel tem uma história muito grande aqui em Bacabal, mas antes de falar do Manel, eu quero pegar e se agradecer ao GR, ao convite que nos fez, à comissão organizadora, na pessoa do Bola, na pessoa da Ivane, e também agradecer ao prefeito Edvan Brandão, ao Davi Brandão e todos aqueles que fazem a prefeitura de Bacabal por realizar este grande São João, que hoje tem uma das maiores atrações, esse do Maranhão, vai se apresentar hoje aqui em Bacabal, que é o Boi de Morro. E o Emanuel de Jesus dispensa comentário, foi uma pessoa que foi secretário aqui, quando nós estivemos esse na prefeitura, fez um grande trabalho, e hoje vem esse colocar, expor aquilo que ele mais faz, que faz bem, que é cantar, e cantar para o povo de Bacabal. Oh, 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 oh